não sabia, mano. Tomei um monte de tiro, não sabia de onde tava tomando. Falei, caralho, esses tiros tão pegando em mim como? Quando tô ouvindo barulho. Caralho, nem de hacker sabe jogar, mano. Aí, acho que ele lootia o que ele quiser, a hora que ele quiser. Sabe jogar.